Saúde, Nina. Obrigada. Junto. É este vídeo. Ah, ai, sim. Depois vou fazer foto. Depois vou cortar. Parabéns, Nina. Obrigada. Parabéns. Saúde. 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 С днем рождения, Нина, мы тебя поздравляем, желаем тебе счастья, здоровья, любви и всего хорошего, чтобы все мечты сбывались. Короче, и маленький подарочек от нас тебе. Sorte, felicidade, saúde e muito amor e realização de todos os desejos. Muito filhas. Já tenho muito. Filhas. Muito também não, que daí que dispara. Agora já não é na moda. Porque sempre filhas terás o feliz. Minha vida. Já não está a dispara. Já não está a muito vai, bem. Tá. Tá. Sim, sim. Ah, obrigada. Happy birthday! Obrigada.